Pisca. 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 Mano, você é burra, cara. Volta. Pisca. Café. Pisca. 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 Eu ganhei. Sua bunda. Tá linda. Vai. Nossa, pisca. Pisca. Não, para de piscar antes. Pisca. Pisca. Não mandei piscar. Mano, é que você tá falando assim, ó. Pis. Quer que eu pisque no pis ou no K? No K.